Olá pessoal, venho trazer mais um vídeo para vocês aí, ó. Se inscreve no canal, deixa um like aí, deixa seu comentário. O canal continuar crescendo aí. Trazer um vídeo para vocês da chuva que deu no sábado aí. Nós viemos aí, já estava um pouco baixo o rio, mas alguma parte acabou saindo para fora aí. As belezas da natureza aí, banana pelas beiradas da estrada aí. Bem legal aí. Lugar bem bacana aí. Pra mostrar pra vocês. Muito pé de palmito ali, ó. Esse lugar aí. Tem uma ruazinha, passa uma. Uns falam uma sanga, um riozinho ou um riacho. Passa ali na lateral esquerda aí. Seguindo para mostrar para vocês mais um pouco aí, ó. Banana é o que mais tem aqui na região aqui de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Palmeira real também, tem bastante plantio aí de palmeira. Vamos seguindo aí, ó, ficou um pouco de lama na rua aí. Dá pra ver, ó, agora uma cachoeirinha aí, ó. Choveu bastante, daí acaba descendo a água do morro e fazendo uma cachoeira. Vou mostrar pra vocês, ó. A água vai embora ali, ó, pro meio da rua. Desce pra baixo aqui também, que vai pro rio. Olha as plantações de banana aí. Tem bastante plantação de banana, tá lindo. Bem verde mesmo. Olha que legal aí. Trazendo pra vocês aí. Não esqueça lá de deixar o like pra nós lá. O canal continuar crescendo lá. Vocês dando like aí. Para o canal continuar crescendo. Pra ajudar nós aí. Vamos seguindo aí. Olha um cacho de banana madura ali, na beirada da rua. E vamos seguir aí, ó. Tem uns pezinhos tipo um caeté na beirada aí, do mato mesmo, da natureza já. Vou mostrar pra vocês aqui um pouco onde que ficou a lama aqui, porque a água acabou trazendo, diz que uns pontilhão aí, tipo umas pontezinhas de madeira ou mais alguma coisa, e trancou uma tubulação grande que tinha aqui, ó. E a água saiu pra fora aí, dá pra ver o barro que tava aí, tava uma lama. Quando eu cheguei aqui já tinha baixado a água, mas dá pra ver aí como é que baixou tudo a água. Já trouxe madeirinha pequena aí, ó, no meio da rua. Foi seguindo aí, dá pra ver, encheu de água aí. Vou mostrar mais pra frente um pouco dessa estrada aqui, que a água ainda continua correndo pela beirada aí. Aqui é um lugar bem bonito, tem muito morro nos lados aí. Até acontece que as casas ficam mais perto dos rios. Um lugar bem bacana, bastante mato pelo lado aí, plantação de milho. E valeu a cada um, muito obrigado a todos e vamos esperar o nosso